Olá, meus amigos produtores, aqui é o Ando, do canal Especialista em Tomates. E hoje quero mostrar para vocês a quantidade de nitrato de cálcio que eu utilizo, né, na minha roça. Lembrando que é 3.800 pés e eu estou colocando 4 kg de nitrato de cálcio 2 vezes na semana, certo? A partir do momento que eu vejo que o tomate ele já está pegado, está bem pegadinho, vamos dizer assim, a partir de 15 dias eu começo a aplicar o nitrato de cálcio. Dessa forma aqui, 1 kg para 1.000 plantas, certo? Vamos dar uma olhadinha na roça lá, para a gente ver como é que ela tá ficando, né? Gente, aqui tá a roça, certo? Aqui são 3.850 plantas, certo? Aí eu tô colocando 4 kg de nitrato de cálcio. 2 vezes na semana eu faço essa mesma aplicação, certo? Lembrando que a gente faz uma aplicação baseada com o nosso solo, né? Análise de solo. Não sei que aqui a deficiência é grande de aqui como estão as flores. Estão aparecendo já as primeiras flores, né? Coisa mais linda. Como eu sei que o meu terreno aqui, o cálcio, tá? Tem uma deficiência grande de cálcio, aí eu começo, a partir de 15 dias eu começo a colocar, às vezes até antes, né? 10 dias eu transplantei, eu começo a colocar o nitrato de cálcio, certo? Sempre dessa forma, mil planta, 1 kg de nitrato de cálcio, certo? No meu caso aqui, estou utilizando 4 kg, né? Porque é quase 4.000 plantas, né? Então, arredondei para 4 kg de nitrato de cálcio, 2 vezes na semana, certo? Quando começar a frutificar, que ele começa a encher de fruta, aí que é que acontece? Aí eu vou botar mais 1 kg, no caso vai ser 2 kg, tá? 2 kg para 1.000 plantas. E ainda fora é os foliar também que eu uso, né? Que eu utilizo foliar também, né? A base de cálcio. Também aí, uma vez na semana, uma vez em 15, 15, certo? Então eu sou bem atento a questão de cálcio, né? Eu fico bem atento porque se a gente vacilar tem um prejuízo muito grande, né? Nossa, tá bonita, graças a Deus. Tá, vem bem, né? Graças a Deus tá uma maravilha. E é isso aí, pessoal. Só para vocês que tava com dúvida em relação à quantidade de cálcio, certo? Então, enquanto tiver a roça aqui sadia, eu vou estar utilizando nitrato de cálcio, tá? Do começo ao fim. Eu não paro não, do começo ao fim, viu? É isso aí. Então, foi mais um vídeo para vocês. Vocês que gostou aí, deixa o like aí, compartilha o vídeo e até uma próxima.